Eu sempre enxerguei o ministério como uma coisa muito santa. Acreditava que o ministério não era para qualquer pessoa. Um dia, meditando na história do profeta Isaías, no capítulo Isaías, capítulo 6, versículo 8, eu encontrei a resposta ali onde o Senhor perguntou a Isaías, quem há de ir por mim? Ele foi alcançado pela graça de Deus e aceitou o chamado naquele momento. A minha oração diante do Senhor em lágrimas, sozinho, jovem de 18 anos, prostrado de joelho, eu disse para o Senhor, eis-me aqui, envia-me a mim. Eu me chamo Mário Borges e aceitei o chamado de Deus para ser ministro do Senhor Jesus. As pessoas que moram aqui na cidade de Morro do Chapéu, na região, é muito receptivo. Um povo simples, mas que tem uma vida difícil. A maioria deles vivem da lavoura, né? Da agricultura. A renda do distrito acaba e da igreja acaba vindo daqui, né? Depende da terra. Então, se for fraco aqui, possivelmente vai afetar na fidelidade lá, né? Com certeza. Impacta na fidelidade dos membros. Então, tem que orar constantemente para que Deus continue abençoando, mandando chuva, para que a colheita seja boa, para que o preço seja bom. Eles foram criados no contexto do catolicismo, então eles têm isso para eles como uma crença absoluta. E é difícil quebrar esse conceito porque eles não estudaram, a gente não tem como mostrar na Bíblia para ele o que está escrito. E nós conseguimos conquistar esse povo aqui através da amizade. Tem que ganhar o coração para que eles passem a acreditar naquilo que você acredita, naquilo que você fala. Mas junto com a cidade de Morro do Chapéu e esta congregação, eu recebi mais 14 igrejas em um raio de 230 quilômetros de uma ponta a outra no distrito. Aqui muitas vezes eu fiz oração pedindo ao Senhor que enviasse uma condução, porque eu queria ministrar a igreja, eu queria visitar a igreja, que há 3 meses eu não tinha ido. Já cheguei na igreja às 11 horas, o irmão já estava no púlpito me substituindo e ele acabava cedendo a oportunidade, mas era assim a minha vida de pastor aqui. E muitas vezes nós tivemos que dormir na casa dos irmãos e por conta da cidade ser uma cidade pequena, inclusive não tem nem rodoviária, então não tinha transporte a todo momento. Em pouco tempo, nós sofremos um acidente. Nós capotamos o carro vindo de uma das igrejas, inclusive a igreja mais distante do distrito. O carro virou 3 vezes, mas nesse momento, por incrível que pareça, eu não tive medo, porque eu me senti segura por um anjo. E quando o carro parou, ele gritou amor e eu disse estou viva. Só me lembro depois que eu já estava fora do carro. Então ele, comigo nos braços, ele ajoelhou e orou agradecendo a Deus pelas nossas vidas. Depois eu comecei a descobrir talentos dos irmãos da igreja. E esses irmãos começaram a passar esses talentos para outras pessoas. Por exemplo, costura, né? Fazer bonecas, fazer artesanatos. E a gente ensinava para essas pessoas. E um dos requisitos do curso era a participação do curso bíblico. Dessa forma, a gente ia conquistando o povo e colocando Jesus no coração de cada pessoa. Nada paga o sorriso de uma família reconstruída porque encontrou com Jesus. Nenhuma outra atividade traria a satisfação que nós temos no ministério de ser um instrumento na mão de Deus e poder ser um missionário de tempo integral. Onde quer que o Senhor te conduzir a fazer o trabalho, seja uma bênção, dê frutos que permaneçam, mas para isso nós devemos estar conectados com o Senhor Jesus. Quando nos colocamos nas mãos de Deus, nós permitimos que Ele cumpra esse propósito para me salvar e para salvar a outros por meio de mim.